Esporte Vídeo Mídia Esportiva apresenta. Norte, categoria sub-21, Portuguesa Londrinense e Clube Regatas Cambé. Aí as duas equipes adentrando o gramado do estádio da Vila Santa Terezinha. E teremos um minuto de silêncio em homenagem póstuma. E aí, tudo pronto? A foto oficial com os dois capitães e a bola rolando na Vila Santa Terezinha. Aí tem falta a Portuguesa Londrinense. Vitor Cruz para a bola. Aí a pancada. Golaço! Gol! Vitor Cruz! Uma falta cobrada de forma espetacular. Perna direita. Canto alto esquerdo. Abre o placar a Portuguesa Londrinense. 1 a 0. Victor Cruz. Aí chegando o CRC. João Vitor. Mandou a bomba. Gol! João Vitor. Mais um golaço na Vila Santa Terezinha. Na jogada individual, passou por um, por dois. E a bomba de perna esquerda. João Vitor. É o empate do CRC. É o final de jogo. Portuguesa Londrinense 1, CRC 1, sub-21.